Bem-vindos a mais um programa Gestão de Negócio. O convidado de hoje é um matemático, Lucas Gomes de Oliveira, formado em matemática pela UNOESC, Universidade do Oeste de Santa Catarina, e mestre na área de matemática também, especificamente na área de modelagem matemática pela Unijuí, e professor da Universidade Paranaense, nos cursos presenciais e nos cursos da modalidade à distância. Seja bem-vindo, professor Lucas, é um privilégio tê-lo em nosso programa, para a gente trazer um pouquinho mais de informações da importância da matemática para os negócios. Lembrando, é claro, que lá atrás, Taylor e Fayol já se utilizavam, dois engenheiros, já se utilizavam de tempos e movimentos, programação linear, estudando o trabalho na indústria para otimizar o tempo e, consequentemente, aumentar a produtividade. O que que você tem a nos trazer sobre pesquisa operacional? Onde entra a matemática no mundo dos negócios? Certo. Primeiramente, obrigado pelo convite, pela oportunidade de estar aqui participando. Falar para vocês um pouquinho sobre a área da matemática, falar um pouquinho, a gente conhecer essa ciência que é muito importante, porque no dia a dia, lá na nossa formação básica, muitas vezes, ela não é aplicada nas situações do dia a dia. E isso acaba trazendo um pouco de aversão por parte de alguns alunos que não conseguem ter esse encanto que a gente vem a desenvolver, principalmente aqui no curso de ensino superior, né? Falando do curso de administração e contabilidade especificamente. Então a gente começa com matemática já desde o primeiro ano, com cálculos financeiros, toda a questão do mecanismo de comportamento de juros, desconto, enfim, capitalização, amortização de dívidas. No segundo ano a gente tem um enfoque na questão da estatística, que também é um fundamento para a gente poder ler aquilo que ocorreu no passado, poder entender os dados, organizando eles através de uma regressão linear, de uma regressão múltipla, e a partir disso vem todo esse desenvolvimento e chegando na pesquisa operacional. Então, a pesquisa operacional, ela surge como um fundamento, e mais especificamente a parte de programação linear, que é o modelo matemático que se aplica aí dentro de pesquisa operacional, com a questão da guerra, né? Com a questão de otimizar víveres. Lá na Segunda Guerra Mundial, com a necessidade, então, de que todos os soldados que estavam participando da guerra comessem o mínimo, pensando em custo, então minimizando o custo na alimentação e maximizando ao máximo, ao mesmo tempo, a questão dos nutrientes para que eles tivessem força para estar lutando a guerra. Então aí é um grande ao surgimento, né, dessa ciência, né? E é uma ciência que está dentro da matemática. Quando a gente fala, o meu mestrado especificamente, como o professor comentou, sou mestre em modelagem matemática. Então o que é modelagem matemática? É nós criarmos modelos, modelos que descrevam a realidade, modelos matemáticos, usar equações matemáticas para descrever aquilo que ocorre na natureza, nos meios, enfim, assim como nos negócios. Quando a gente fala a partir de dados, de fundamentos que a gente tem, documentais que a empresa vai registrando, a partir disso a gente vai fazer a aplicação específica. Então, de forma bem genérica, é isso. Agora, falar assim, especificamente a parte de otimização, que a gente usa muito, ressalva alguns artigos, inclusive, que eu escrevi, que a gente trabalhou aqui no Sudoeste. As áreas de aplicação da pesquisa operacional e da programação linear, elas são múltiplas, são diversas áreas. Quando se trata, por exemplo, assim, modelos que a gente desenvolveu já aqui, nós otimizamos a produção de ração de uma empresa aqui do Sudoeste, aqui, que representa uma grande cooperativa do Paraná, para produzir ração para equinos. E nesse modelo, nós buscamos toda a matéria-prima que eles tinham, a partir disso a gente equacionou elas, colocando o que era proteína, o que era carboidrato, todos os componentes, a partir disso, de cada uma das matérias-primas, ligado também ao custo de cada matéria-prima,
para em seguida nós ter um modelo nutricional apresentado por um veterinário da empresa, que seria os nutrientes mínimos e máximos os quais cada animal poderia consumir em quilo de ração, em cada quilo de ração. A partir disso, nós conseguimos otimizar e apresentar um modelo para eles, que usava sempre a quantidade de cada matéria-prima mínima, de menor custo, melhor, tendo atingir todos aqueles nutrientes. E com isso nós conseguimos na época uma redução aí de em torno de 12% no custo do quilo dessa ração aplicada. Então esse foi um modelo que é o que a gente chama de mistura, o blending, né? Então uma mistura aplicando o quê? A produção de ração. Em outras regiões é muito usado também essa questão dos modelos de mistura na indústria que trabalha principalmente com minério. Então na indústria de minério, de ligas metálicas, porque hoje a ideia é construir tendo a resistência necessária, com o peso menor. Então toda essa otimização que a indústria tem, ela parte, né, da pesquisa operacional. Além disso, modelos que são bem usados aqui na nossa região. Como a gente trabalha numa região bem agrícola, você tem que ter rotações de culturas. Foi fruto até de um trabalho de conclusão de curso de um aluno nosso de administração, onde na oportunidade eu orientei ele e nós trabalhamos assim, com a rotação de culturas, otimizando lucro, capacidade de investimento, recurso hídrico de acordo com o que eles tinham necessidade e com as atividades que eles produziam, que era bovinos, né, de leite, era além de bovinos de leite uma produção de grãos. Então, como é que ia fazer o rodízio dentro dessa propriedade, dentro dessa área que eles tinham, de forma a maximizar o lucro, né? Otimizando para quê? Para que eles produzissem aquilo que fosse mais rentável. Porque tem períodos do ano que, devido à nossa região, ela oscila bastante a temperatura. Então, por mais que você tenha alguns cereais que tenham maior lucratividade, você não pode estar plantando devido à questão do clima. Então, a gente otimizou todas essas restrições. Então são modelos também que a gente aplicou aqui para otimizar. Ressalto alguns modelos também que nós aplicamos na indústria, como o professor citou no início, para a questão do tempo, alocação de funcionário por turno, né? Então eu tenho vários funcionários que entram e saem em vários turnos, dependendo da atuação. Por exemplo, nós trabalhamos num projeto aqui numa indústria de confecção, na cidade de Salto do Lontra, né? Então também foi um trabalho de conclusão de curso. E esse trabalho de conclusão de curso a gente partiu da cronometrar cada tempo de cada máquina e aí a partir disso conseguir estabelecer os horários de trabalho, tendo em vista que cada máquina ela tem um processo onde num ciclo de produção você tem algumas, por exemplo, uma máquina que prega botões, ela não trabalha ao mesmo tempo que uma máquina que tem uma costura reta, né? O que ocorria no caso deles. Então nós otimizamos da melhor forma a maximizar a produção dessas máquinas para eles conseguirem girar todos os turnos e adequando também a questão dos funcionários. Então são vários modelos, um modelo que é para as máquinas, um modelo que é para os turnos de trabalho de cada colaborador. Então, em cima disso, a gente desenvolveu todos um modelo para apresentar, no caso, a acadêmica era na indústria da família dela mesmo, e aí ela teve depois aplicando isso e reorganizando tanto os turnos de trabalho quanto também os processos, né, a otimização dos processos para as máquinas da forma até a maior produção possível dentro do mesmo investimento que eles já tinham de máquinas. Então, outro exemplo de aplicação. Então, tecnicamente, o que a gente faz quando fala em criar um modelo, né? Criar um modelo, em modelar matematicamente um processo. Como a matemática trabalha com equações, trabalha com números, ela é uma ciência, né, considerada exata, chamada de exata, mas aí quando a gente fala de processos, tem vários fatores que interferem, né? As chamadas variáveis. Esse comportamento dessas variáveis interferem diretamente no resultado de cada equação. Então, o nosso objetivo enquanto matemático, quando a gente busca um processo desse, é entender, conhecer de todo o processo, separar por áreas, né, porque a gente tem que ter cuidado, porque quando eu falo de um processo produtivo, eu tenho um objetivo de lucro e eu tenho um objetivo, uma equação ligada que é o custo. Né? Quanto menor for esse custo, mais eu consigo maximizar meu lucro. Então a gente trabalha com modelos que minimizam o custo e maximizam o lucro.
Para isso a gente divide, pensando tecnicamente assim, numa função objeto, que a função objeto sempre tem a ver com a quantidade que eu quero, seja tempo, seja dinheiro, seja estoque, tudo aquilo que eu quero otimizar, que eu quero minimizar o custo ou maximizar o lucro, eu gero uma função objeto. E aí depois eu entro com todas as minhas restrições, né? Então, o sistema de programação linear, ele trabalha com um método chamado de método gráfico. O método gráfico, ele tem por objetivo traçar todas as restrições. Ele usa o que a gente chama de um polígono, que a distribuição desse polígono, o ponto dele mais distante da origem, é considerado o ponto ótimo, tanto em processo de maximização quanto em processo de minimização. Para fazer isso, no dia a dia, seria até humanamente possível, mas nos processos onde os profissionais vêm de outras áreas, é diferente do matemático que gosta de desenhar esse gráfico, de achar esse ponto ótimo, a gente tem alguns softwares que nos auxiliam nesse processo. Então, basta com que eu alimente ele com a função objeto e com todas as restrições, né? Nós usamos aqui na Universidade Paranaense hoje um software do professor Darcy do Prado, lá da Federal do Rio Grande do Sul. Ele trabalha com um software chamado Lindo, né? O nome dele é bem sugestivo, inclusive, mas o Lindo, ele trabalha justamente fazendo esse método gráfico, fazendo esse algoritmo matemático, onde ele vai fazer, a partir disso, limitar todas essas restrições, né? Isso é possível também no Excel. O Excel tem uma ferramenta que permite fazer isso, que é o Solve. O Solve do Excel faz o mesmo processo do software Lindo. Antigamente tinha uma versão mais antiga que chamava Lingo, né? E aí essa última versão agora ele acabou denominando Lindo. Ele trabalha de forma a não ter um limite de restrições. Ou seja, eu posso pegar o sistema mais complexo, desde que eu consiga equacionar todas as restrições que estão envolvidas no processo, o sistema consegue gerar uma solução para mim. O Excel, ele é bem mais limitado, ele não te dá tantas variáveis, tantas restrições que eu possa... A gente costuma dizer que o Lindo trabalha com uma matriz N por N, é ilimitado o número de variáveis e o número de restrições. Já no Excel, a gente trabalha aí com em torno de 200 variáveis, em torno de 200 restrições, é uma matriz quadrada 200 por 200. Acima disso, ele já não processa mais, né? Então, isso é o uso da matemática no dia a dia das empresas. Correto. Na pesquisa, no desenvolvimento. É interessante realmente, porque muitos, lá no ensino fundamental e às vezes ensino médio, perguntam, mas onde eu vou usar isso? Então, o matemático é um profissional muito requisitado, não só no mercado financeiro, mas na área empresarial. Vamos aproveitar a presença do professor Lucas para entendermos mais atividades que necessitam do apoio irrestrito de um matemático. Fique conosco até o próximo bloco. Era uma vez uma garrafa PET. Veio a reciclagem e a transformou em tecido, vassouras, madeira plástica e até casco de barco. Você tem um papel importante nessa história. Colocar os plásticos, papéis, vidros e metais no lixo seco, separados dos restos de alimentos e outros materiais orgânicos no lixo úmido. Isso facilita o trabalho dos catadores, gera empregos e poupa recursos naturais. Mude de atitude, separe o lixo e acerte na lata. Governo Federal. Esquerda. Ficar te devendo. Programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho. Eu estou aqui para te apresentar a Unipar Social. Você sabia que a Universidade Paranaense é uma instituição comprometida também com a comunidade externa? É isso mesmo. Além de oferecer todo o suporte necessário para os seus alunos, ela investe todos os anos em mais de 300 projetos que beneficiam cerca de 1 milhão de pessoas, direta e indiretamente no seu raio de influência. E eu tenho mais uma boa notícia para te dar. Agora você fica por dentro de todas essas ações acessando o site social.unipar.br. Unipar Social, transformando projetos em benefícios.
área de pesquisa operacional, como o professor Lucas muito bem colocou, teve início lá na Segunda Guerra Mundial, quando um dos diretores do Pentágono, McNamara, desenvolveu e trabalhou essa área muito bem com os matemáticos que estavam no Pentágono, de forma a otimizar em momentos de guerra. Das batalhas do Exército, a área de pesquisa operacional migrou para o dia a dia das empresas, trazendo muito mais produtividade e resultado financeiro, que é o objetivo primordial de boa parte das organizações. Mas vamos entender um pouquinho mais do uso da pesquisa operacional no dia a dia. Por exemplo, no campo, algo que foi muito pouco comentado foi que um pesquisador brasileiro ganhou um prêmio considerado Nobel de Matemática no ano de 2014, estudando justamente teoria do caos, a questão da previsibilidade do tempo em determinados períodos. Que pesquisa foi essa, professor Lucas? Muito bem, então o professor do INPA, né, em 2014, recebeu o Nobel de Matemática, se destacando aí entre mais dois americanos e um inglês, né? Então, na Coreia do Sul recebeu esse prêmio e não foi especificamente focado na pesquisa operacional, mas foi nos sistemas caóticos. Os sistemas caóticos, hoje a teoria do caos, ela consegue trazer modelos e criar modelos em sistemas que não seguem uma linha, né? Com a pesquisa operacional, ela trabalha até com uma regressão linear ou múltipla, ela consegue descrever alguns modelos específicos, mas modelos que têm um comportamento. Por exemplo, dentro de uma empresa, se eu buscar uma perspectiva de crescimento da empresa a partir dos balanços patrimoniais, se ela for crescente, decrescente, de forma linear, eu vou ter uma facilidade. Se ela tiver poucas variações, eu consigo aí com um modelo polinomial, né, que é o chamada regressão múltipla, também está representando. Mas tem sistemas que oscilam não tendo uma regra. Aí quando você vai para a área dos negócios, mercado financeiro e tudo mais, essas áreas onde costuma oscilar de forma... ela acaba não tendo uma previsão tão longa quanto nesses modelos clássicos. Então, aí vem a teoria do caos, porque a teoria do caos, além dela descrever aquilo, as chances de ocorrência, ela ainda descreve não uma única chance de ocorrência, mas as múltiplas chances de ocorrências que podem ter. Então, para ter um planejamento um pouco mais, é como seria uma árvore de possibilidades. Então, ela cria uma árvore de possibilidades. Porque a teoria do caos nasce, a primeira teoria, se vocês forem ler sobre, ela vai falar do bater de asas de uma borboleta lá no Japão que pode chegar aqui na América na forma de um furacão, né? Então, o movimento de ar que está aqui muito grande, ele nasceu, né, de um pequeno movimento. Então, foi qualquer fator, ou seja, qualquer mudança que ocorre, ela vai gerando consequências e intensificando, criando proporções ou magnitude muito maiores. Então, a partir disso, o que que o matemático fez? Usando esses modelos, né, e a teoria do caos, ele explicou até onde, no caso até mesmo da previsão do tempo, ela pode ser exata, né? E a partir de um ponto, uma ruptura, que é algo em torno de 7 dias, né, no que ele apresentou na matéria, no artigo na Coreia do Sul, onde ele dizia que até 7 dias ela é totalmente previsível. A partir dos 7 dias, essa árvore de possibilidades ela aumenta, né? Ela é muito maior e aí acaba não tendo uma segurança. E tanto que muitas vezes a gente percebe que a promessa de um inverno chuvoso ou de um verão chuvoso e que em algumas situações isso não se confirma. E a previsão, quando ela é dada de um dia para o outro, sempre a meteorologia acerta, inclusive com a precipitação pluviométrica e tudo mais. Mas isso é considerado até 7 dias. E pela teoria do caos se demonstrou que a árvore de possibilidades, a partir desse período, ela fica muito, muito grande. E aí você não pode falar com exatidão, dizendo que realmente aquele fator vai ocorrer, né? E isso, como ferramenta para tomada de decisão, para quem trabalha
diretamente ligada à agricultura, é uma ferramenta brilhante, magnífica, né? Porque você consegue ter um planejamento do teu trabalho que não simplesmente é aquela crença que se tinha que ia ocorrer ou não ia ocorrer. Isso entra diretamente na agricultura de precisão. Com certeza. Quando você faz todo o teu planejamento em cima do clima, que é um dos riscos embutidos na atividade econômica. Dos maiores, né? Do agronegócio, que é justamente as intempéries. Qual que vai faltar chuva, vai sobrar muita água em função do excesso de chuva. Ou na agropecuária como um todo. E voltando para a indústria, a questão do tempo de setup, você consegue trabalhando todos os tempos dentro de uma indústria. Você citou muito bem numa indústria de confecção, que você otimiza e faz uma adequação, um ajuste no horário dos funcionários de acordo com a produção, de acordo para não colocar equipamentos e funcionários trabalhando em conflito. Em conflito em que sentido? Eu tenho alguém lá pregando o botão, só que fica ocioso porque não tem a camisa ou a peça de roupa para ele pregar o botão. Então é isso que a matemática auxilia, otimizando os resultados dentro de todas as restrições disponíveis. Interessante que o Excel, por si só, já faz algumas operações e esse software que você citou, o Lindo, que você citou, é um software que você adquire, não é um software caro, que compra o livro e junto com o livro vem uma amostra desse produto e você depois vai atualizando ele, não é isso? Mas e o que eu preciso dentro da empresa para estar utilizando essas ferramentas? Que conhecimento eu preciso ter? Então, um conhecimento avançado de matemática ou um conhecimento básico? Eu já consigo trabalhar e otimizar em prol da produtividade e do resultado financeiro? Eu até em aula eu costumo sempre falar para os alunos, né? São duas coisas que elas têm que estar totalmente ligadas. O matemático sozinho não modela processo, ele precisa do administrador, ele precisa do contador para entender os processos e a partir disso desenvolver modelos, né? E o administrador, o contador também, eles necessitam desse conhecimento para estar desenvolvendo. Então, pensando no nível de desenvolvimento, os nossos alunos de graduação, um aluno aí do quarto ano, formando em administração e contabilidade, ele sai daqui capacitado para isso, né? É claro que é um fundamento que ele tem que ter no conhecimento. Não vou falar também de forma que alguém que não tem uma formação acadêmica, alguém que não tem uma base e também um conhecimento do processo vá conseguir fazer. Porque realmente aí o conhecimento se faz muito importante, se faz necessário, porque ele vai ter que olhar para a empresa dele modelando, né? Então, mas um aluno nosso formado em administração e contabilidade, sem dúvida nenhuma, sai daqui capacitado para estar fazendo isso. Tanto que esses trabalhos que eu citei, teve um que foi o caso da ração que a gente fez com o aluno de pós-graduação, mas os outros todos são alunos de graduação que desenvolveram. Então, algum acadêmico, sem dúvida nenhuma, sai daqui capacitado para estar desenvolvendo isso. O que ele precisa de ferramenta? Ele precisa interpretar matematicamente o processo, né? Então, buscando restrição, restrição de variáveis, restrição, as restrições que ele pode ter lá, dinheiro, tempo, estoque, tudo isso que eu já citei, né? Além de todas essas situações, ele precisa dessa habilidade. E essa habilidade ele desenvolve justamente aqui no meio acadêmico, né? É para um profissional formado, é para alguém que está capacitado na área. É importante que a indústria, que a empresa, no caso, tenha alguém qualificado. Mas sem dúvida nenhuma, um administrador, um contador vão estar desenvolvendo e montando processos no que tange a programação linear. Quando a gente já fala em matemática aplicada à teoria do caos, aí já vai para áreas onde não é um único profissional que atua, né? Aí você tem, por exemplo, nessa mesma teoria do caos, trabalhando com teoria do caos, eu tenho um colega meu que trabalha no Rio Grande do Sul. Esse meu colega, ele trabalha otimizando sistemas caóticos para estar alterando senha.
Né? Essas senhas que os sistemas vão gerando, para elas ficarem mais confiáveis, ele aplica a teoria do caos. Isso torna que não fique tão previsível, né? Porque uma senha, um sistema, quanto mais robusto, ou seja, mais difícil de ser quebrada. Então se aplica a teoria do caos em cima disso. Então aí já é um modelo onde ele precisa de um programador, de um matemático para estar fazendo esse desenvolvimento. Na área de negócios, você tem um matemático trabalhando junto com os outros profissionais. Mas quando nós falamos em modelos mais simples, mas que é o caso da programação linear, acredito sem dúvida nenhuma que um administrador, que um contador pode estar atuando e pode estar tendo bons resultados e tendo isso como uma excelente ferramenta para tomada de decisão no dia a dia. Na formação do bacharel em matemática, você é bacharel em matemática? Eu sou licenciado em matemática. Ah, tá. Na formação do licenciado em matemática, é trabalhado essa questão de aplicação da matemática no dia a dia das empresas, por exemplo? É trabalhado. Nós trabalhamos assim. A matemática ela tem três grandes vertentes, que é a matemática pura, que é a dedução de teoremas, todo esse fundamento de teoremas. A gente tem a educação matemática, que a educação matemática é discutir o ensino da matemática, né? E a matemática aplicada, que é essa área onde eu fiz o meu mestrado, que é modelagem matemática, que o nosso objetivo é o quê? É desenvolver modelos, é descrever os fenômenos através da matemática. Então aí a gente teve uma disciplina específica de matemática aplicada na graduação, depois do mestrado isso é reforçado, porque o meu mestrado é em modelagem matemática. O objetivo é entender modelos que descrevem. Aí esses modelos são aplicados nas mais diversas áreas, inclusive na área de negócios. Olha, interessante. Interessante, chama realmente a atenção, porque, infelizmente, nos rankings que saem do Brasil sobre conhecimento de áreas específicas, por exemplo, o próprio PISA, que avalia o conhecimento dos alunos em três áreas, nas ciências e matemática e na língua, em matemática, olha, estamos de mal a pior. E a matemática é essencial para você trabalhar numa organização, numa empresa, desenvolvendo ou trabalhando com a modelagem para buscar otimização de processo, de recursos e otimização do resultado financeiro da organização. Então, realmente chama atenção a importância do matemático. Não é à toa que o ano passado saiu uma matéria interessante na revista Exame, falando dos matemáticos das organizações e a importância desses matemáticos, porque na matéria colocava que um dos consultores mais renomados no Brasil era justamente o matemático, que atuava em grandes indústrias trabalhando com a otimização de processos e deu um exemplo do uso da matemática para o controle das emissões de gases poluentes na indústria automobilística. Então, tem vários processos, várias etapas que a matemática está inserida. Eu, dentro do meu programa de mestrado, o qual eu frequentei, se a gente for analisar os meus professores, né, eu tive o Marat Rafkov, russo, pós-doutor em engenharia aeronáutica. Ele trabalhou na Guerra Fria, né? E aí com a questão aí do bloco socialismo e capitalismo, veio, se refugiou no Brasil e acabou indo morar no interior do Rio Grande do Sul, né? O professor Marati, ele desenvolveu em Santa Catarina um modelo onde eles usavam marrequinhas para despoluir o Rio do Peixe, né? Então a marrequinha ela consome uma quantidade de coliforme fecal, que era oriundo da produção de suínos. E aí, plantando as marrequinhas, elas, com o passar do tempo, em um processo ecologicamente correto, eles modelaram aí uma curva usando equações diferenciais, parciais, para fazer a despoluição. Tem um exemplo do professor Oleg, também russo. Eles vieram o Oleg, o Marati e o Victor. O Victor acabou retornando para a Rússia. O Oleg trabalhava com modelos e trabalha ainda hoje com a Kepler e Weber, que é otimização para produção de silo de aeração. Então, o silo de aeração para grãos da Kepler e Weber, hoje ele é todo projetado por esse meu professor, trabalha com isso. Destaco também um chinês que era nosso professor, o Wang Chong, que trabalha com sistemas de volumes finitos e aplicava numa indústria para produção de tanques para transporte de leite, criando sistemas de pressão naqueles caminhões do tipo Julieta,
onde a pressão que havia dentro do tanque, sem motor, sem uso de energia, conduzia todo o leite para o tanque da frente. Então, são ferramentas e áreas que, se a gente for falar da matemática, da aplicação, onde que eu vejo matemática? Em tudo. É. Em tudo. É um apaixonado pela área, realmente. Sem dúvida nenhuma. E divulga essa paixão muito bem. Olha, teríamos muito mais assuntos para tratar dentro da matemática, mas não vai faltar outras oportunidades para estarmos juntos no programa Gestão de Negócio. Bem, termina aqui o nosso programa. Escreva para nós através do nosso e-mail tv@unipar.br. Encaminhe lá suas sugestões e também as suas críticas. Muito obrigado pela sua audiência.